Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Iniciando mais um videozinho aqui no canal. Como vocês viram, acabei de preparar o meu cafezinho da manhã, tá aqui, ó. Vou tomar o meu café da manhã, minha primeira refeição do dia de hoje. Agora já deve ser quase 10 horas da manhã, gente. Vou tomar o meu café da manhã agora, porque eu tô em jejum até agora, né? Eu encerrei a minha refeição ontem um pouco mais cedo. E agora de manhã, não sei se eu vou treinar agora de manhã, acho que eu vou deixar pra tarde, porque eu ainda tô com minhas pernas um pouco doloridas, porque eu fiz 2 dias seguidos de treino um pouquinho pesado, né, gente? Então minhas pernas estão um pouquinho doendo. Então acho que eu vou deixar pra mim fazer um exercício um pouquinho à tarde. Então, vou mostrar o meu dia hoje pra vocês, eu espero muito que vocês gostem de acompanhar, tá bom, meus amores? Então assiste esse vídeo até o final. Agora, eu tô pensando em fazer um ovinho assado no forno com repolho, cenoura, vou colocar um pouquinho de cebolinha também. E acho que eu vou colocar queijo ralado também, porque eu tô sem mussarela, né? Aqui eu já tenho um franguinho temperado que eu vou fritar na air fry para as crianças comer. E a bonita tá aqui do lado, ó, gente. Comendo pasta de amendoim, né, filha? Antes do almoço, né, Mi? Em vez de esperar o almoço, tá comendo pasta de amendoim, né? Meu almoço ficou pronto. Eu montei meu prato aqui, ó. Coloquei um pouquinho daqueles legumes que eu assei no forno. Tá com um cheiro maravilhoso, gente. Coloquei dois pedacinhos de coxinha de frango que eu fritei na air fry. Aqui é salada de pepino com tomate. Os legumes ficaram assim, gente. Nossa, se vocês puderem, façam em casa. O cheiro fica maravilhoso. O sabor ficou muito gostoso. Ficou com gostinho de queijo parmesão, sabe? Ficou muito gostoso, gente. Muito saboroso. E o repolho ficou bem molinho, ele derreteu bem no forno, que eu não mostrei pra você, mas eu coloquei papel alumínio aqui na hora de assar no forno. Depois eu tirei o papel alumínio e deixei ele dourar um pouquinho por cima. E ficou assim, gente, maravilhoso. Almoço bem simples, mas gostoso. Vou almoçar agora e caso eu vá comer alguma coisa na parte da tarde, eu mostro pra vocês, tá É bom? quase 6 horas da tarde. Eu tive que sair, dar uma saidinha agora à tarde, porque eu precisei Passa trocar o pra óleo do esse meu vídeo. carro Passa pra e esse arrumar o vídeo. pneu do meu carro. Fala oi aqui pro Oi, pessoal. gente. Eu vou comer um pedaço de bolo. Então, preparei, eu fiz aqui pra mim um cafezinho com leite sem açúcar.
E fritei um ovinho aqui, que é rapidinho de comer, né? Porque eu, agora à tarde eu vou na igreja. Aí vou comer aqui rapidinho, vou na igreja. Daí a hora que eu chegar, eu mostro pra vocês o que, que eu vou comer de janta. O que, que eu vou fazer pra mim jantar hoje, tá bom, gente? Amores, minha jantinha ficou pronta. Eu vou comer os mesmos legumes que eu comi no almoço, né? Que é repolho com cenoura, cheiro verde e queijo ralado que eu fiz no almoço. E eu peguei duas linguiçinhas finas de pernil caseira que eu fritei na air fry sem gordura. E é isso que eu vou jantar agora. Eu vou virar a câmera aqui para poder falar um pouquinho com vocês. Então, gente, hoje o dia foi muito corrido. Eu fiquei um pouco triste porque, infelizmente, eu não consegui fazer exercício físico hoje. Eu queria bater o meu recorde de conseguir fazer a semana toda, mas infelizmente hoje eu não consegui. Eu tive que levar o carro para trocar o óleo hoje. E demora, né? Tudo que a gente vai fazer essas coisas de carro, assim, demora, né? Porque a gente tem que aguardar na fila, tinha mais duas pessoas na frente. Aí tive que ir no borracheiro também para arrumar o pneu do carro, então foi aquela correria. E com criança ainda, eu tive que levar o pequenininho junto, meu filho mais velho ficou em casa. E as duas meninas eu deixei na casa da minha mãe, né? Mas o pequenininho vai junto, aonde eu vou, ele vai junto atrás. Então foi bem corrido, gente. Foi bem puxado, mas sábado e domingo tá aí também para mim fazer exercício. Vou fazer sábado e domingo, porque final de semana para mim também. Eu tô focada. Eu quero ver se eu consigo chegar logo no meu objetivo, que é a minha meta para este ano, né? Eu falei até nos vídeos anteriores, que é 70 quilos, né? Eu tenho fé em nome de Jesus que eu vou conseguir chegar nessa meta. Eu tava aqui pensando agora há pouco, eu falei, meu Deus. Eu nunca consegui fazer uma dieta, uma reeducação alimentar por tanto tempo assim. Eu fiquei chocada assim, né? Que eu consegui fazer por tanto tempo e consegui perder todo o peso que eu já perdi. Porque por diversas vezes, gente, desde quando eu iniciei o meu processo de emagrecimento, que tem o primeiro vídeo aqui no canal, se eu não me engano faz 2 anos já que eu postei esse vídeo. Quando eu comecei esse processo, gente, eu tive várias recaídas. Eu não sei se eu falei pra vocês aqui, mas eu sofri demais com crise de ansiedade, compulsão alimentar. Eu tive que procurar ajuda médica, porque tava muito difícil demais, gente. Eu cheguei num grau de obesidade, que eu comecei a ter sérios problemas de saúde. E depois que eu perdi a minha irmã, eu não sei se eu falei aqui no canal, mas eu perdi uma irmã por causa de obesidade também. Uma irmã que era mais nova que eu e, infelizmente, a minha irmã faleceu. Tem 1 ano que a minha irmã faleceu e a minha irmã teve problemas em decorrência da obesidade. E a minha irmã faleceu nova, com 32 anos de idade, então isso meio que me deu um alerta, né? Meio que me despertou, né? Porque a família toda ficou triste e eu fiquei muito abalada quando a minha irmã se foi, né? Aí eu falei, eu preciso fazer alguma coisa, eu preciso mudar, porque já pensou eu ir embora e deixar meus filhos assim, pequeno, né? Não é nem questão, não é nem por só questão de estética, né? De se sentir bem, bonita, não. Mas por questões de saúde, eu tava tendo problema de diabetes, pressão alta, tava tendo que usar medicamento por causa disso. Graças a Deus, gente, depois que eu perdi 18 quilos, não precisei nem tomar remédio de pressão mais, não precisei de fazer mais acompanhamento da diabetes, graças a Deus, só com alimentação mesmo. Eu fiquei focada mesmo, procurei ajuda médica também para tratar da cabeça, né? Porque tudo que a gente vai fazer na vida, um processo de emagrecimento, que a gente vai fazer, primeiro a gente começa aqui. Antes da gente começar um processo de emagrecimento, a gente já tem que começar o processo na nossa mente, na cabeça. Porque senão a gente não consegue, gente. Não é fácil, eu sofri demais com compulsão alimentar. Eu sei que quem tá na luta também para perder peso, não é fácil. Então, eu entendo vocês e acho que vocês me entendem também, quem tá passando pelo que eu tô passando. Graças a Deus, depois que eu procurei ajuda médica, buscando a Deus também, eu consegui superar essas crises de ansiedade e controlar bem a minha alimentação. Falta pouco para mim chegar na meta e eu tenho fé que eu vou conseguir chegar lá. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui com vocês, meus amores. É só um desabafo, alguma coisinha que eu queria falar. Eu agradeço muito por você que assistiu esse vídeo até o final. Comenta aqui embaixo pra mim se você também tá nessa luta, assim como eu. Tá lutando pra sair da obesidade, pra perder peso, pra ter uma vida de qualidade, né, gente? Com saúde. E se quiser me acompanhar nessa jornada de perda de peso,
É só se inscrever no canal, ativa o sininho das notificações. Aqui eu mostro a realidade para vocês, a minha alimentação simples, sem frescura, sem coisas caras, sabe? Aquilo que foge da realidade, né, da gente. Sei que tem muitas pessoas que, assim como eu, não tem condições de estar comprando coisas caras, né? Aquelas alimentos caros para fazer uma dieta. Então, é alimentação simples. Graças a Deus, já consegui eliminar mais de 18 quilos. Tô na luta aí para chegar nos 70 quilos, falta pouco para me chegar. Eu só não vou revelar meu peso agora para vocês, porque final de semana eu tô para fazer mais um desafio aí no canal. Então já se inscreve, não vou dar spoiler aqui, gente, porque eu vou gravar esse final de semana para vocês. E o vídeo vai no ar segunda-feira, daí na segunda-feira eu posto para vocês. Então, gente, se gostou do vídeo, não esqueça de deixar o seu like. E se quiser me acompanhar, é só se inscrever no canal. Um beijo, meus amores, e até o próximo vídeo. Tchau! We'll be right back.